O acidente aconteceu no início da noite desta quarta-feira na rua Tocantins, por volta das 18 horas e 15 minutos, na área central de Pato Branco. O massaveiro acabou colidindo contra uma Honda bis. Quando nossa equipe chegou no local, a vítima do acidente já havia sido socorrida. Danos em ambos os veículos.